Então você gosta de jogar na bot lane da Red Rift, um suporte e um ADC. Quais são os melhores duos para você fazer e por que disso, tá? Hoje eu vou te dar uma aula junto com uma tier list dos melhores duos. Ela já até tem montada aqui, tá? Então você já pode dar uma olhada aí, ó. Suporte vai até uma parte e depois os ADCs que combinam com ele. E assim por diante. E aqui eu só vou te mostrar quais são os duos que eu montaria com prioridade no meta, isso é óbvio. E claro, vou te explicar o que é o push, o pre-skill, o roaming, o scale e por que a Yuumi é única no jogo. Para você entender um pouquinho melhor a metodologia desse vídeo, e eu posso continuar fazendo vídeos desse jeito, se você gostar, já deixa nos comentários, vamos escolher um duo que eu gosto bastante. Esse duo vai ser Soraka e Sivir, os dois da ponta, tá? Então nós temos Soraka e Sivir, um duo que eu gosto muito, acho que funciona muito bem e acho que é uma bot lane para ganhar vários jogos na solo queue no late game. E agora vamos escolher uma bot lane de pré-skill, pra vocês entenderem melhor o que é isso. Vamos de Galio e vamos de Jhin, os dois ponta também, beleza? Prontinho, já estamos no mapa aqui com Galio e Jhin, Soraka e Sivir. Cara, aqui é a parte que vocês vão ter que entender. O que você quer na lane, tá? Você começa essas duas lanes como? Você olha e fala, putz, level 1, o Galio e o Jhin me vence. Ou você olha e fala, putz, level 1, Sivir e Soraka me vence. Levando em consideração o conhecimento básico de skill aqui, você vai falar, pô, a Soraka tem um silence, a Sivir não tem muito como bater na galera, então eu acredito que Jhin e Galio vença level 1. Ou seja, eles vão ficar no matinho aqui esperando, né? Na verdade, nesse matinho aqui, ó, esperando aqui de preferência, no matinho mais próximo ali, a Sivir e a Soraka chegar e tentar pegar elas no início, certo? Sabendo disso, a Soraka e a Sivir vão ficar quietinhas aqui, porque elas não querem briga com esses dois aqui. Nada aconteceu, o básico aqui, porque os dois são inteligentes, né? Eles não vão brigar. O Galio e o Jhin volta pra cá e a Soraka e a Sivir vêm pra cá. E essa é a hora que você começa a entender o jogo. Por quê? O Galio e o Jhin são mais fortes, mas eles não querem punch de wave. Eles não querem levar a wave pra frente, que punch de wave significa isso. Por que não? Porque se o Galio e a Sivir leva essa wave pra frente e joga aqui no rio, e a Sivir e a Soraka jogam aqui, a única possibilidade que eles têm aqui é de divear os dois. E divear aqui eles têm desvantagem, concorda? Porque para isso eles necessitariam que o jungle viesse aqui e tivesse ali para dar um dive junto com eles, e mesmo assim é muito arriscado. É uma Soraka que vai manter a vida do cara sempre alta. Isso é um problema, né? Ainda tem a plantinha na lane e tudo mais. Então a gente não quer ficar à força jogando esses caras pra lá. O que a gente quer? A gente quer que a Soraka e a Sivir façam o push de wave, ou seja, vai deixar a Sivir e a Soraka puxar a wave para que elas joguem aqui. E nesse momento aqui, o Galio consiga jogar safe, porque na hora que o Galio conseguir engajar um dos dois, aí você pode vir e dar o win. Ah, então Galio e Jhin é a melhor bot lane? Não mesmo. Por quê? Porque a gente está trabalhando de novo com a bot lane aqui, que também quer o push. A Sivir e a Soraka sabem que o Galio e o Jhin são mais fortes. Por isso, elas querem se manter sempre um level à frente dos dois. Então, o que a Sivir e a Soraka querem aqui? Querem sempre estar matando minions à frente, para que assim elas consigam jogar o Galio e o Jhin dentro da torre deles, evitando assim uma possibilidade de dive do jungle inimigo e mantendo-se um pouco mais poderosa do que ele em level para que não sejam mortas em momento algum. Então o jogo vai se dividir nessa bot lane da seguinte forma: Soraka e Sivir sempre puxando, mas só botando sua cara na hora que eles tivessem certeza que tem mais vantagem. Por exemplo, nós estamos level 3, eles estão level 2, tá tranquilo. E Jhin e Galio sempre equivalendo o level e tentando engajar uma Sivir ou engajar uma Soraka aqui na primeira besteira que qualquer um dos dois der, beleza? Qual lane das duas é melhor, Zerg? Para mim, Sivir e Soraka. Por quê? Porque quem tem que agir aqui é o Galio e o Jhin, devido a o Jhin não ficar tão forte quanto a Sivir no late game. E a Sivir no late game vai fazer um estrago muito maior. Se o Jhin não agir, não conseguir eliminar essa Sivir, ou sequer errar uma jogada e morrer aqui numa eliminação errada, ele acaba perdendo. Então, quem tem que agir sempre tem o maior perigo na jogada, tá? Então, para mim, a lane de Sivir e Soraka, que são dois scales muito bem, vão ganhar da lane de Jhin e Galio. Sabendo de tudo isso, vamos começar montando as tier lists, tá? Beleza, voltando para tier list. Lanes de push, que é a lane que quer empurrar, manter levels à frente
E sempre saber a hora de jogar, né? Saber que estando puxando a lane, você pode tomar um gank, você tá no meio da lane, você tem mais perigo. Pra mim, a lane mais fácil de jogar e normalmente as lanes mais fortes, tá? Principalmente porque são personagens que trabalham muito bem o final de jogo ou conseguem pegar vantagens muito rápidas. Por exemplo, a Caitlyn não trabalha muito bem o final de jogo, mas ela consegue ficar ali pressionando a lane de um jeito que ela consegue levar a barricada. E essa barricada faz com que ela ganhe muita vantagem no início, tá? Então, os personagens, as duplas de push, pra mim, são as melhores. Os suportes com ADCs daqui são os melhores. Vou montar com você algumas duplas que eu gosto bastante. Uma delas, Soraka e Sivir. Acho que a mais fácil que vocês vão ver aqui é Milho e Caitlyn, que todo mundo joga, até porque o range da Caitlyn é muito bem utilizado junto com o Milho. Uma que pouca gente joga, mas que eu gosto bastante, é Draven e Lux, tá? O Draven só necessita que a Lux agressive e ele vai ganhar essa lane. Uma também já manjada, que muita gente gosta, é Nami e Lucian, que assim vai funcionar muito bem. Uma lane que trabalha super bem é a lane de Sona com Zaya. Estranha, né? Mas eu gosto muito dessa lane, pouca gente fala. Uma lane de Fadinha, que joga bem com MF. MF gosta de jogar com tanques, tá? Ela é o push de wave. Então o tanque pode jogar com ela, entendeu? Mas normalmente você quer esse push de wave pra trabalhar só pra frente, tá? E aqui a MF joga com a Fadinha muito bem, que é a Seraphine, tá? Então a Seraphine utiliza-se muito bem com a MF. Ela consegue ali dar snare na skill e na ultimate. Então faz muito bem um trabalho com a MF aqui. Uma lane muito bom com a Jinx é a Lulu. Já tava aqui a Lulu. E uma lane muito bom com o Varus é a Karma, tá? Sobrou aqui a Azira. Funciona muito bem como push também, funciona com qualquer um, tá? E qualquer um ADC desse aqui funciona com qualquer um desses subs aqui também. Só que eu dei as lanes que eu mais gosto pra vocês aqui, se vocês quiserem montar, vocês podem olhar. Agora, uma pergunta que sempre me fazem, eu peguei Caitlyn e o cara, quer que eu jogue de que suporte? Aí você já tem na cabeça assim, Milho, Soraka, Lux, Nami, Sona, Janna, Lulu, Seraphine, até Zira você pode colocar junto com a Caitlyn. Mesma coisa pro Draven, mesma coisa pra Sivir, assim por diante, entendeu? E o suporte vai pegar, vou pegar Lux, o que você quer que eu pego? Pega um ADC que dá muito dano no início. Lucian, Draven, MF. MF também trabalha muito bem com o Lux, tá? Muito bom mesmo, eu gosto muito. E assim por diante, tá? Então, pra mim, tá aqui os ADCs pra jogar com push. Press de kill. O que a gente quer? Controlar o wave, não jogar o wave debaixo da torre o tempo inteiro. E jogar a lane mais tranquila, jogar minion por minion, sacou? Deixa a lane no meio mais pra minha torre. Pra quê? Pro cara engajar em mim. Lembra lá do Jin e Galho? O Galho quer que eles venham errado, quer ter um pouquinho de minion também, nem a torre, nem debaixo da torre dele, nem debaixo da torre do cara, pra ele poder matar o cara e ganhar na kill. Essa é uma lane mais difícil, porque ela tem que agir, entendeu? Pra conseguir funcionar. Ela não tá ali só puxando, jogando debaixo da torre, tentando pegando barricada, ou tentando pegar level na frente, assim por diante. Então, por isso, ela tá em segundo lugar aqui. É uma lane bem mais difícil de executar. Só que uma lane que eu também gosto muito, tá? Gosto muito mesmo. Gragas e Galho entraram aqui por causa do combo de runas novas. Então, é por causa do meta atual, tá? Que é a runa da plantinha com a runa de pegar a planta. Eles conseguem crescer muito e ficar muito forte no final de game. Então, por isso que eles estão aqui em primeiro lugar. Mas funciona muito bem com outros personagens também, tá? Então, vamos trabalhar aqui algumas matchups aqui, só pra vocês terem uma ideia do que eu tô falando, tá? Já vou falar do Singed. Deixa eu deixar ele tem único aqui, porque ele tá aqui no meio. Mas vamos trabalhar os matchups que eu gosto aqui bastante. Vamos lá. Vamos de Galho e Jin, eu gosto, acho legal. Vamos de Gragas com a... Esqueci o nome dessa menina aqui. A bichinha que luta e sai destruindo todo mundo. Vamos de Thresh com Zeri. Acho muito interessante o combo desses dois aqui, tá? Acho extremamente forte. Vamos de Maokai com Kalista? Maokai com Kalista? Não, eu prefiro Nautilus com Kalista. Acho que faz mais o negócio, então Nautilus e Kalista. Vamos de Vayne com Braum ou com Maokai? Vayne com Maokai, eu acho que conta mais. Vamos de Kai'Sa e Alistar, o velho e bom, que funciona muito bem. Vamos de Braum com Ashe, tá? Eu adoro esse combo aqui, é muito forte. O Braum conseguiu colocar ali, a Ashe já liga a skill do Braum e o cara não sai mais. E ainda sobrou ali uma Leona e um Rakan, que trabalham super bem com Samira também, tá? Samira, Leona, Samira, Rakan funciona muito bem. Mas como eu te disse, todos os personagens aqui funcionam com todos, tá? Você quer colocar Jin com Gragas? Funciona. Jin com Thresh? Funciona. Jin com Nautilus? Mesma coisa. E o vice-versa, você pode trocar todos aqui. Eu tentei deixar essa tier list o mais fácil possível para vocês poderem bater o olho aqui, salvar e mandar pro seu Du e falar assim, ó, toda hora que a gente for jogar, você escolhe aqui entre esses aqui para press de kill, esse para push,
E agora nós vamos para a terceira função, que é a função de roaming. Cara, essa é a função mais difícil que tem, tá? E para isso também tem poucas coisas que você consegue fazer. Dá para quebrar uns galhos? Dá, mas presta atenção nesses aqui. De suporte, nós temos essa função Blitz, que a gente chama de suporte ruim, por causa que ele é para isso. Se você não faz isso, ele é inútil, tá? É andar pelo mapa, ganhar área e ganhar jogo destruindo outras lanes. Então você vai largar seu ADC. Você vai jogar com seu ADC o tempo inteiro, você vai estar aí fora, entendeu? Seu ADC vai ter que se virar. E o segundo, tá? É o Pyke. Pô, Zerg, mas Pyke Jin é mó bom? É bom, cara. Ninguém tá falando que é ruim, não. Mas aqui a função do Pyke principal é essa, de roaming. É, não é ficar na lane parado lá, entendeu? A ideia dele é ir lá matar o mid, ele começa no top da gank level 1, ele sai da lane ali, ele conseguiu puxar o wave com você, saiu da lane, você resetou, ele saiu da lane, foi no mid de novo. É, seu jungle foi tomar invade, ele vai. Seu jungle vai invadir, ele vai. Porque ele tem muita movimentação de mapa e ele consegue tirar o cara da zona de conforto, tá entendendo? Principalmente o Pyke, que é o melhor pra fazer isso, que ele consegue ir e passar por ward. Olha que coisa absurda, sacou? Pra isso, a gente vai ter que um APC, e podem ter outros APCs, mas eu coloquei o Ziggs como exemplo aqui, que é um cara que consegue ficar sozinho jogando bombinha de longe, não deixando os minions chegar na torre dele, pra ele não tomar dive, tá? E ele ainda tem a bombinha dele pra reposicionar. Nós temos a Tristana, que tem a bombinha dela pra estourar toda a lane de lá, e também tem o pulo pra fugir. Nós temos o Eze e o Kork, que tem a mesma coisa. Eu acho que todos aqui, os ADCs, são ADCs que você sabe que escalam bem pro final de jogo. Então, mesmo que eles fiquem atrás, depois eles podem voltar ao jogo, tá? Ah, fiquei atrás aqui, farmei mal e tal. Mas quando você fechar 3 itens, você tá forte. São ADCs que conseguem escapar de um dive. E isso é muito bom. Por exemplo, o EZ consegue dar o dash pra trás. O Kork também. A Cristiano tem o pulo. O Ziggs tem o pulinho dele. E são ADCs, ou APCs no caso, que tem ali um skill pra eles conseguirem farmar de longe, entendeu? De preferência. A Tristana tem um range maior e tem a bombinha dela, o EZ tem o Q dele, o Kork tem a bombinha dele e o Ziggs tem a bombinha dele, beleza? Então, é um jeito muito difícil de jogar, não aconselho, mas você pode estar fazendo, tá? É, eu gosto muito, por exemplo, de jogar de EZ, Tristana, Kork, Ziggs, quando eu tô jogando duo, tô jogando na bot lane, mas tô jogando sem duo, tô jogando solo. Porque aí meu suporte pode pegar qualquer coisa, que com ele ou sem ele eu vou dar meu jeito, entendeu? Se ele pegar, sei lá, o Pyke sair andando, ou se pegar um Graga sair andando pelo mapa, ou se ele tiltar e ficar na base, eu dou meu jeito lá, beleza? Agora vamos pra terceira opção aqui, que é a opção de Scale, tá? Cara, eu vou te falar uma coisa. É, o Twitch eu vou deixar em único também. Essa opção aqui é uma opção chata de jogar, tá? Meu irmão, tanto que você vai ver, sei lá... Você vai ver Kayle jogando na jungle, você vai ver Nila jogando na jungle. Você vê que não é o personagem que tá na função dele aqui principal, saca? Ele tá ali, mas ele não é a função dele principal. Ele é um personagem que não era pra ser bot lane, mas são também, entendeu? Então, quer jogar de Naso Senna, que é uma bot lane que funciona, por exemplo? Meu irmão, saiba que isso aqui, vocês vão tomar pau na bot lane, vão ter que ficar ali se curando, tentando matar minion de lado, até vocês ficarem fortes e ganhar o jogo. Vocês podem fazer isso, entendeu? É, quer jogar de Nila e Senna, ou quer jogar de Nila e qualquer outro suporte? Ela vai ter que escalar, ela vai tomar pau, ela tá ali pra tomar pau. Não tem nenhum suporte que você coloque do lado dela que vai falar assim, agora deu bom. E aí você vai ter que colocar, por exemplo, uma Morgana, entendeu? Que é um suporte que tá lá só pra soltar poça. Ela tá ali pra soltar a poça e salvar a Nila, entendeu? Pra Nila tentar farmar o máximo possível e se sair bem, mas raramente você vai dar bom. É claro, você pode conseguir uma kill ou coisa do tipo, quando o cara errar. Mas você tem que fazer o cara errar, entendeu? Porque ela não tem range, é muito difícil jogar com ela lá embaixo. Quer jogar de Kayle suporte, tá? É, funciona. Quer jogar de Swain suporte? Funciona. Mas você tá estragando o ADC, não interessa o ADC que tiver. Você é melhor você jogar, é isso que eu te falo, por que que eu jogo com esses caras quando eu tô solo? Porque o cara pegou um Kork, pegou um EZ, você pega um Kayle, você pega um Swain, é beleza. Vai ficar os dois lá só sobrevivendo, entendeu? Então, o problema é que vocês vão tomar muita pressão. Se vocês pegam um KOZ e o cara te mete aqui, sei lá, um Draven com um Lutz, amigão, vocês estão lascados demais. Vocês vão viver debaixo da torre e tomando pressão, tomando pressão, tomando pressão. É machadada, é barricada. Vocês vão ver a torre caindo do dragão, entendeu? Então, toma muito cuidado com esses picks aqui. São os mais difíceis de jogar, tá? Esses picks de scale aqui, tá? Então, muito cuidado mesmo nesses picks de cá. Mas não são jogáveis, tá? Não são injogáveis, não. Dá pra jogar com eles esse estilo de combo também. Por último, suportes únicos aqui. Vamos falar por último da Yumi? Primeiro, ADC único, que pra mim é o Twitch. Não sei se existe um suporte que é muito bom com ele, pra te falar a verdade, tá? É, eu coloquei ele aqui por causa da Yumi. Ele tava aqui em cima até, mas é que ele tá aqui pra Yumi. Porque ele e Yumi trabalham muito bem, porque a Yumi entra dentro dele e fica invisível. Então ele consegue jogar muito bem pelo mapa. Eu gosto dele e Yumi.
Só que aí, entra no ponto de, por que que a Yumi é um suporte único? Tá vendo tudo isso aqui? Tudo isso aqui que eu coloquei na tela? A Yumi é um bom suporte pra isso. Tudo. Não interessa o que você vai pegar, a Yumi é um bom suporte pra você. Velho, não interessa o ADC, você pode escolher qualquer um. Se pegar a Yumi, vai ser um bom suporte. Por quê? Porque a Yumi é completa. Ela é completa. Tem um clipe do Jux que ele fala assim, pô, o boneco é o boneco que dá mais dano no jogo, é o boneco que mais cura, é o boneco que mais dá shield, e não toma dano? Tá entendendo? É isso aí. É um boneco absurdo, você tá entendendo? Então, pra tudo ela funciona muito bem. Não tem nada assim que você fala, ah, não, com Yumi não é muito bom, não. Pode pegar Yumi. Qualquer função, pega Yumi que vai ser bom. Ela não vai ser perfeita, ela não é o melhor suporte, na minha opinião, nem de longe. Mas ela é boa, tá? Então, qualquer coisa que você pegar Yumi vai ser bom. Mas o Twitch funciona muito bem com ela, tá? Por causa que ele fica invisível e ela tá dentro dele. Então tem dois personagens invisíveis ali nessa brincadeira. O Singed, por que eu coloquei ele aqui? Ele vai tomar um rework e pra mim ele vai ser um ótimo suporte. Porque ele, a partir daí, vai ter um dash muito grande, tá entendendo? Então a gente tá falando de um dash com um puxão pra trás pra jogar. Então, eu acredito que é possível que quando ele virar suporte, ele entre como suporte roaming muito bem. Porque ele vai trabalhar com Ghost, vai trabalhar com bot de speed, etc. Vai ficar roameando, fazendo o Prot, enchendo o saco, jogando pra lá, fazendo essa parada que ele já faz no top, mas na função do suporte dessa vez, com a redenção e com esses itens de suporte pra atrapalhar. Então eu acho que ele entra pra jogo. Mas não tenho certeza, então por isso que eu deixei ele aqui jogado. Fora isso, pra mim, é essa aqui a tier list. Eu não sei se ficou fácil de entender, tomara que tenha ficado fácil de entender. Deve ter muita dúvida no vídeo, então comenta aí embaixo, vai falando, não, mas eu não concordo com isso, eu concordo com isso, eu gostei, não gostei, pra que eu possa melhorar esse vídeo. Eu vou deixar ela salva, porque a gente pode voltar aqui de acordo com os comentários e responder todas as dúvidas, tá? Não é um vídeo fácil de fazer, porque não é que tem a melhor bot lane, é a melhor, tipo assim, sei lá, Milho e Caitlyn trabalham super bem, concordam? Porque ela tem range grande, ele dá mais range pra ela, ela fica lá atirando de longe, junto com a cura, junto com o stun, etc. Mas, poxa, não dá pra você falar que Milho e Soraka trabalham... Milho e Soraka. Não dá pra você falar que Caitlyn e Soraka trabalham mal, ou que Milho e Sivir trabalham mal, você tá entendendo? Eles funcionam também muito bem. E aí depende muito como que você vai picar e quando você vai picar, saca? Por isso que eu quis deixar aqui o motivo de cada lane, o que eu gosto mais, que eu acho mais fácil de se jogar, até o mais difícil de se jogar. Não coloquei como melhores ou piores, tirando a Yumi, que é meio única e funciona com qualquer boneco. Fechou? É isso. Valeu, até mais, falou, fui. Vê o vídeo de outro, você vai gostar.